morrer, cara. Inimigo ativo. Inimigo descendo na AO. Vante inimigo na área. Se prepara, a janela de ressurgência vai fechar. Vante inimigo no ar. A liquidação está ativa. Os preços da estação de compra foram ajustados. Estava pedindo por isso. Vante inimigo ativo. Tem caixa de armamento chegando. Vante inimigo no ar. Vante inimigo na área. Só faltam 25. Restam 5. Tendo terreno. Ele aí, mano, é louco. Chorei nessa porra. Quantas kills? 9. É louco. Porra, roubaram aqui. Aqui tinha tudo 9, hein. Show. Thank you.